Muita gente quando conhece o canal vem perguntar, né? Ah, mas um carioca produzindo conteúdo sobre o Atlético Paranaense? Eu respondo sim, um carioca, mais especificamente um niteroiense, produzindo conteúdo sobre o Atlético Paranaense, que é um clube que cada vez mais rompe barreiras, se em algum momento até o próprio Petralha falou que era um clube de bairro, agora é um time relevante nacionalmente, internacionalmente e é um prazer enorme que vocês me concedem aqui diariamente está produzindo conteúdo sobre o atlético e vocês consumindo esse conteúdo então vou pedir o um like comenta aqui embaixo sobre esses próximos jogos do Atlético porque a cidade maravilhosa o Rio de Janeiro vai ser é, a cidade que vai decidir ali o futuro do Atlético em duas competições. Porque no sábado a gente enfrenta o Botafogo no estádio Newton Santos, último jogo do primeiro turno, às nove da noite, que horário maldito é em CBF. Mas um jogo importante para Atlético terminar bem, para Atlético conseguir uma gordurinha, já que o começo do segundo turno vai ser uma sequência de confrontos diretos na parte de cima da tabela, contra São Paulo, Atlético, Mineiro e Flamengo. Então, fazer esses 34 pontos logo vai ser relevante para se manter nessa Nessa parte de destaque, nessa parte de protagonismo E no meio da semana a gente vai encarar um Maracanã lotado Porque Atlético e Flamengo se reencontram na Copa do Brasil Quarta temporada em seguida é isso, né? 2019, 2020, 2021, 2022, quarta temporada seguida desse confronto pela competição mais democrática do país e aí sim a gente vai ter que usar força máxima e sim que a gente vai ter que jogar muita bola, porque são jogos de níveis diferentes, com contextos diferentes, enfrentando adversários e momentos diferentes e a gente vai trocar uma ideia sobre isso, beleza? Mandar um salve para os nossos patrocinadores KTO e Evolução Pisos e também a United Gym. Vamos começar falando sobre o jogo que é o mais próximo, né? Que acaba sendo esse jogo contra o Botafogo. É o último jogo do primeiro turno. O Atlético é, vai para uma rodada onde enfrenta um time que não vive uma boa fase. Botafogo dos últimos 10 jogos, dos últimos 13 jogos, acho que perdeu 10, um número assim. Sabe? É um time que vive uma instabilidade muito grande dentro desse processo de SAF. E, e o Atlético ele busca se manter nessa parte de cima da tabela. Porque assim, o Atlético ele investiu para ter um elenco para se manter forte nas três frentes, né? É algo que a gente precisa falar. Porque quando o Filipão vem com o discurso, ah, a gente vai poupar quatro, cinco jogadores, já bate um medinho lembrando das temporadas passadas, quando o Atlético pensava em poupar, mas poupar significava enfraquecer muito o time. Não acho que seja o caso. Mesmo que o Atlético opte jogar é, com o time todo reserva. Eu acho que ainda é um time que tem condição de conseguir os três pontos. Tem nível para conseguir os três pontos pela fase do adversário, que deve ter alguns jogadores voltando de lesão, pelo menos a expectativa é essa. Deve ser um Botafogo mais completo do que vem jogando, mas é um Atlético que eu acho que o clube vive um momento mais legal, como um todo, sabe? É questão de mental, questão de, de boas vibrações, é o que a gente fala sempre. Futebol é um estado de espírito. Então, assim. Se for botar nessa prateleira, a gente tá bem na frente é, do Botafogo, tanto na tabela quanto nessa questão de momento, né? O Atlético vai ter oportunidade de botar um time misto que dê uma resposta positiva em outros cenários contra adversários mais qualificados, como foi é, a agulhada contra o Bragantino 4 a 2 a vitória fora de casa contra o Palmeiras 2 a 0 A gente não vai ter o Vitor Roque, que foi uma peça muito importante desses jogos mais expectativa de ver o Orejuela, que quando entrou defensivamente foi um cara muito sólido, o Matheus Felipe, que é uma grata surpresa ao longo da temporada do Atlético, né? Também existe a expectativa de um Matheus Fernandes no meio-campo, um Vitor Bueno, que nesses jogos foi muito bem, não é um protagonista da, do elenco do Atlético, mas é um cara que, num nível de enfrentamento que um jogo contra o Botafogo proporciona, eu acho que ele pode se sobressair. Rômulo na frente, Pedrinho na frente. O Atlético tem alguns jogadores que estão babando por uma oportunidade, jogadores que estão querendo demais. Uma minutagem até para tentar buscar ali uma vaga. Principalmente o Rômulo, confesso que é o jogador que eu tô com mais expectativa de ver, mas aquele Rômulo aberto pelo lado, não o Rômulo centralizado, acho que vai ser difícil a gente ver um Rômulo aberto, já que Vitor Roque suspenso, Pablo lesionado, não tem mais nenhuma opção para centro -avance. Mas a gente já sabe, né? A posição que o Rômulo acaba se destacando mais. Vamos ver quais titulares vão ter oportunidade de entrar. Sei lá se o Filipão não me inventa de botar um Fernandinho, de botar um Thiago Heleno, de botar um Marlos. Essas referências do elenco do Atlético que estão voltando a estar tá numa condição física é, equiparado aos titulares, né? Então assim. É, ainda é uma indefinição total esse jogo contra o Botafogo, mas repito, mesmo fora de casa, é um jogo que o Atlético pode ir buscar os três pontos. Botafogo nessa sequência é complicada não é, se imagina que vai meter um, um grande público. O Botafogo vem tendo alguns tropeços também no seu estádio. No último jogo perdeu para o Atlético Mineiro, mas já tropeçou para a Juventude, já tropeçou para Havaí, já tropeçou para a Goiás. Então, não vem sendo um fator forte. Nessa campanha do Botafogo de retorno à Série A, o Atlético pode ir lá beliscar uma vitória. E o jogo mais importante, naturalmente, o confronto das quartas de final contra o Flamengo. Existe uma polêmica muito grande. Joga o primeiro no Maracanã, não joga o primeiro no Maracanã. Acabou que a justiça definiu que vai ser realmente o jogo do dia 27 no estádio do Maracanã. E o Atlético, assim. Vai pegar um desafio que também vive uma fase muito boa, né? Se a gente olha pro Botafogo e a gente vê um time oscilando muito desde a chegada do Dorival e principalmente a saída do Paulo Souza, o Flamengo que se acerta taticamente, o Flamengo que se acerta tecnicamente, você vê jogadores como o Pedro vivendo uma grande fase, mas é o nível de, de confronto que o Atlético gosta. Essa fase vencedora do clube desde 2016, o Atlético ele vem se notabilizando por esses confrontos maiores, inclusive contra o próprio Flamengo, onde a gente elimina Flamengo em 2019, elimina em 2021, tem na Libertadores de 2017, onde a gente passa e o Flamengo fica. Então, são vários capítulos dessa rivalidade recente. Que eu acho que a gente pode se apegar, óbvio, cada jogo é um jogo, mas o retrospecto ele, ele sorri pra gente de alguma maneira, sabe? O Atlético aí sim vai ter é, sua força máxima, acredito que vai jogar contra o Botafogo pensando nesse confronto contra o Flamengo, sim. Acho que o jogo contra o Atlético mineiro é um bom indicativo pro Atlético também e com uma boa confiança para esse confronto contra o Flamengo, mas é jogar de maneira inteligente, é entender que são 180 minutos depois do jogo do Maracanã ainda tem um confronto na Arena da Baixada, então não é se arriscar loucamente, é, é saber se controlar, fazer uma partida equilibrada. Óbvio, baixando as linhas, jogando em transição como a gente gosta. Eu acho que os dois contextos vão oferecer isso, tanto contra o Botafogo, tanto contra o Flamengo, a gente vai é se permitir jogar de maneira mais compacta, jogar de maneira mais próxima defensivamente, saindo rápido, e... e o jogo da Copa do Brasil acho que vai ser também um momento de afirmação na temporada do Atlético, desse elenco do Atlético, do momento que o Atlético vem vivendo, porque é um Atlético de investimento muito alto, é um Atlético que cresceu muito na temporada, começou a ter um nível de desempenho muito legal desde a chegada do Filipão, mas é aquilo, né? Quando você enfrenta um Flamengo, Muita coisa fica mais clara para você. Aonde você pode chegar, onde realmente você briga. E classificar ou não classificar é consequência das duas atuações. Obviamente, mas eu acho que o nível de desempenho, o nível de competitividade, ele naturalmente vai ser alto por tudo que o Atlético vem fazendo, por tudo que o Atlético vem entregando. Aí vai ser um time mais completo. Não vamos ter o Vitor Roque e o na Copa do Brasil, mas Coelho, o, o Canóbio... Teráns, enfim, todos os jogadores que vêm sendo fundamentais nessa temporada eles vão estar disponíveis e eu acho que é um jogo gostoso de se jogar, sabe? Você tendo Fernandinho, você tendo Thiago Heleno. acho que você tem ali uma experiência interessante, nem que seja no vestiário, uma mentalidade vencedora que nessas vitórias que o Atlético conseguiu recentemente contra o Flamengo, a mentalidade ela sempre importou muito, ela sempre teve um valor muito grande. E nesse jogo ele não vai ser diferente, não necessariamente é o melhor time, mas talvez seja o time mais preparado para vencer. Flamengo-Dorival Júnior ele é um trabalho mais recente que o do Filipão, então espero que a comissão técnica com Wesley, espero que a comissão técnica com é, o Paulo Turra esteja descobrindo ali cada detalhe para superar esse Flamengo. Vencendo os dois, acho que a gente está num lucro absurdo, porque a gente se mantém com 34 pontos. Vai ser uma rodada de alguns confrontos diretos, então o Atlético pode, quem sabe, chegar numa vice-liderança, é, terminar o primeiro turno realmente numa posição de destaque confronto acessível. O Atlético vem tendo até a. Um pouquinho mais de dificuldade nesses confrontos, né? A gente viu no caso contra o Goiás, mas é aquilo, mentalidade boa. Acho que a gente vem de uma partida que aumenta muito a confiança de todo mundo. Esse jogo contra o atlético Mineiro e contra o Flamengo aí é briga de cachorro grande de verdade. Vamos ter que jogar muita bola, vamos ter que minimizar os pontos positivos dele, tentar neutralizar os principais jogadores e fazer o nosso jogo de saída rápida e de transição. Então... É, reservas misto no momento, titulares em outro, e o Rio de Janeiro vai receber um furacão. Será que a gente vai vir em uma cidade que tem um clima tão ensolarado, ventanias fortes chuivando pela cidade? Espero que sim.